Pastor Eduardo Marcel vai dar um recadinho de 2 minutinhos. Amém? Glória a Deus. Bom dia, igreja. A paz. Senta um pouquinho. Pedimos ao pastor Cristiano 5 minutinhos para fazer a diplomação da nossa turma que terminou terça-feira agora de oratória. O curso Como Falar em Público e Fazer Apresentações Eficientes. Vou pedir para o pastor Cláudio, superintendente da EBD, inclusive no dia 26 de novembro teremos o congresso da EBD, para que possa estar passando as mãos dos nossos queridos irmãos o seu diploma. E eu já vi alguns aí, está todo mundo na beca, todo mundo bonitão. Glória a Deus. Armando de Souza Cunha. Vamos aplaudir o Rei dos Reis. Vanusa de Miranda Santos da Silva. Mais forte, gente. Palmas. Pamela dos Santos Beltrame. Gutenberg Prudêncio dos Santos. Olha o Guto aí. Luiz Antônio Delfino Gomes. Gabriele Panizzi de Lima Teixeira. Jailton Messias do Carmo Santos. Aleluia. Ricardo Batista da Silva. Glória. Lindaura de Miranda dos Santos de Lira. William César Pereira Teixeira. Patrícia Félix de Carvalho Gomes. Chega aqui, William. Vai chegando para cá, pessoal. Anderson Alves Maia. Luiz Humberto da Silva Beltrame. Aleluia. Anderson Araújo Medeiros. Wesley dos Santos Pereira. Anidger Batista da Silva. Bárbara Cristina Teles da Silva Ferreira. Palmas, povo de Deus, aleluia, glória a Deus. Mais alguém aí, pastor? Não? A palavra de Deus, ela diz, prosseguir e prosseguir em conhecer. O propósito desse curso de oratória foi para que eles pudessem servir a Deus melhor, como todos os propósitos da FASTEP. Todos os propósitos dos nossos cursos aqui na igreja é para que possamos aperfeiçoar e capacitar o povo de Deus para servir o Senhor melhor. E eu queria perguntar para vocês, rapidinho, o que vocês mais gostaram do curso?
Muito bom, muito gratificante. A cada dia faz a gente crescer mais e mais na presença do Senhor. O que você mais gostou, Armando? Que o curso ajudou na nossa performance, né? Para se comportar melhor no púlpito, saber o que vai falar, a postura. Tudo isso nos ajudou muito. Anidger, conta a história do teu nome aí pro pessoal. Paz do Senhor, irmãos. Meu nome é um nome bem complicado, né? Tem muitas pessoas que não entendem. Mas foi uma escolha do meu pai. Ele estava assim com bastante tempo. Pegou o nome da minha mãe, virou o contrário, que o nome da minha mãe era Regina, ficou o Anidger, né? Mas houve aquela parte daquele machismo, né? Aquilo assim, será que não tem um pedacinho meu? Aí ele falou o nome dele, que é Eladi. A letra que soa mais forte é o D. Ele foi e colocou um D mudo no meio, bem no meio, tipo assim, eu estou presente. Aí ficou Anidger. Amém. Pamela, o que você mais gostou do curso? O desenvolvimento do curso foi muito bom, foi muito bem desenvolvido, a didática foi perfeita e eu estou maravilhada. Legal. Luiz? O que eu gostei do curso foi a forma que o senhor ensinou para a gente, a liberdade que foi passada para que os alunos pudessem desbravar, se sentir à vontade em estar neste momento aqui falando para o público, ou na igreja, ou em qualquer situação. Foi muito bom, te agradeço de verdade pela oportunidade ao pastor Claudinho por me permitir e a Fastef. Obrigado aí pela oportunidade. Guto, o que vai contribuir lá nas preleções, nas palestras? O curso foi bem dinâmico, né? Ele nos ajuda a ser muito objetivos e sempre com clareza a gente está proferindo as palavras para o público. Glória a Deus. E Jailton, o que vai contribuir no ministério? Eu gostei muito do pit stop do elevador. Foi muito bom, as aulas práticas, foi excelente. Legal. Você, Ricardo? A capacidade de transformação do curso, que às vezes a gente acha que não é possível em tão pouco tempo aprender tanta coisa e assimilar isso tudo. Legal. Patrícia? O conhecimento fez uma grande diferença nas técnicas quando a gente vai ministrar. Começa a aplicar as técnicas, a gente começa a ter até o olho clínico, né? A gente fica um pouquinho mais chato. Anderson? Eu achei muito interessante a forma como nós fomos experimentados no curso. A aplicação das técnicas na prática contribuiu amplamente para o desenvolvimento e compreensão do aprendizado que foi passado. Excelente. Bacana. Anderson 2. Na parte do Senhor a todos. O que eu mais gostei é que a gente às vezes tem costume de falar um tempo já para público e acha que sabe tudo. Na verdade, a gente não sabe nada. As técnicas que o senhor passou lá para a gente vai contribuir muito, tanto no meu trabalho quanto no ministério que o senhor tem chamado. Glória a Deus. Parabéns a todos que fizeram esse curso maravilhoso. Espero que vocês tenham proatividade para fazer novos cursos conosco na Fastef. Está chegando a inteligência emocional. Tá bom? Pastor Vanderlei Prata, pode fazer uma oração por esses amados aqui que estão celebrando hoje mais uma conquista, mais uma vitória. Estão perdendo a timidez, estão perdendo o medo, estão controlando aí o frio na barriga. Que bom, né? Pastor. Bom dia, meus irmãos. Bom dia. A paz de Jesus Cristo também. Vocês estão de parabéns. Mas antes de orar, deixa eu me dirigir a palavra à nossa irmã ali, que tem um nome extremamente difícil, né, de recitar. Lindo é saber que seu pai é bem criativo, né? Bem criativo. Tem que chamar a NASA para definir a origem desse nome. Mas está aí o pai que quis honrar a esposa, né? Bonito, parabéns. Queridos, vamos ficar de pé, vamos orar por eles? Amém? Quem busca conhecimento sábio é. Pede a Deus sabedoria e Ele concederá. Busca conhecimento, mais intimidade terá com Deus. Quem mais se prepara e busca a luz da palavra de Deus, o conhecimento, peca menos. E hoje nós estamos vivendo um período que temos que estar mais qualificados. Estou de parabéns pela iniciativa e vamos estender esse curso, né? Vamos estender esse curso é muito bom. Oséias, capítulo 4, verso 6, diz que o povo perece por falta de... Eu
estou satisfeito demais de vê-los aqui recebendo o certificado e se empenhando para buscar em Deus qualificação, melhorias, para que vocês possam ter uma postura melhor, né, diante do povo de Deus. Vamos orar então, vamos estender as mãos para cá. Pai, muito obrigado pela iniciativa dos teus filhos de buscarem, meu Pai, qualificação, entendimento, capacitação, que tu venha honrá-los de uma forma muito especial, meu Pai, e que eles possam ensinar a outros aquilo que eles adquiriram dentro do curso, porque nós recebemos para podermos dar. Seja tuas mãos sobre a vida dos teus filhos, abençoando sempre, em o nome de Jesus, e tudo digam. Parabéns mais uma vez. Deus abençoe. Parabéns, professor. Parabéns. Glória a Deus.